Olá, viva então, muito bom dia. Bem-vindos ao Parque Natural da Ria Formosa, ao Val das Almas, em Montenegro, à capital da região do Algarve. Bem-vindos a Faro. Hoje é domingo, 21 de maio de 2023, e irá realizar-se daqui a pouco a 21ª edição da já reconhecida e conhecida Marcha Corrida da Ria Formosa, sob o lema Faro, Desporto, Todo o Ano. Este evento terá lugar na freguesia de Montenegro, em pleno Parque Natural da Ria Formosa, enquadramento de excelência para fomentar a prática da atividade física em contacto com a natureza, aonde estamos, neste momento, em direto. O ponto de encontro dos participantes está a decorrer no terreno onde se realiza habitualmente a Concentração Internacional de Motos, Val das Almas, que este ano mais uma vez vai aqui marcar presença, estando a partida prevista para as 10 da manhã, hora portuguesa. Os participantes vão ter a oportunidade de optar pelo percurso de 7 km ou de 10, com caminhos de rara beleza pelo Parque Ribeirinho do Ludo. A participação é gratuita e não é necessária inscrição prévia. O projeto da Marcha Corrida da Ria Formosa insere-se na estratégia Faro Ativo e pretende tornar o município mais ativo, generalizando a prática desportiva, contribuindo desta forma para a melhoria da sua qualidade de vida. Nós vamos acompanhar os momentos antecedentes, bem como o decorrer e desenrolar da prova, em direto, deste verdadeiro convívio dedicado ao desporto, no local de excelência, que é o local aonde estamos neste momento, em convívio pleno com a natureza. Esta é uma emissão planetária da Mais Algarve, em todas as suas frentes sociais e digitais, em direto, online, em multiplataforma, Full HD, alta definição, com som em Hi-Fi. Seja muito bem-vindo, porque vai valer a pena. Convidamo-o a manter-se ligado a nós. Faz um passo mal dado, pisa no meu coração.
obrigado. Começamos assim com este baile de roda que é quase o hino à nossa região, ao nosso Algarve, e vamos prosseguir. Nós não temos aqui muito espaço, estamos aqui um bocadinho aflitos para dançar. Vamos tentar fazer o melhor possível, que isto é um bocadinho instável, mas nós vamos agora fazer um corridinho, vamos experimentar, um corridinho com quatro pares. Alegrias do Barlavento, um corridinho dançado à moda do Barlavento Algarvio, não dá para fazer com mais, vamos fazer quatro pares. Os encontros de pares, dois a dois, os cruzamentos e as covinhas são as notas coreográficas dominantes deste corridinho. Quatro pares então para Alegrias do Barlavento. Parte da escovinha. E os outros dois pares da escovinha. As mãos a uma e larga a outra. Obrigado. Alegrias do Barlavento, um primeiro exemplo de corridinho. Vamos prosseguir com o baile de roda que todos conhecem e podem cantar connosco. Não te encostes à parreira, um baile de roda que tem como característica principal o maneio das ancas das raparigas. É um baile de roda que também era conhecido noutras zonas do país, precisamente com o nome de maneio. Nós vamos dançá-lo à moda algarvia, moças e moços de mãos dadas, para não te encostes à parreira. Agora é que me mandei.
obrigado. Não tem costas à parreira. Vamos voltar ao corridinho, desta vez com dois pares, num duas covinhas e sapateado. Ficaram de fora, portanto agora entram o André e o Vítor, com a Joana e a Paula. Vão dar um exemplo deste corridinho. Primeiro entrarão isoladamente em escovinhas e terminam os quatro em sapateado. A demonstrar a arte de dançar o corridinho, duas covinhas e sapateado. Marcação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Barrigada vai ao meio. 7. O Vítor e a Paula escovinha. O André e a Joana, outra escovinha. Volta a marcar. Sapateado. Já toca, bis para fados, moços de honrar. Duas covinhas e sapateado. Bem, depois deste corridinho, vamos ao baile de roda mais característico da nossa região. O célebre baile de roda mandado, no qual os pares seguem as ordens de um mandador. Por vezes um pouco malicioso. E enquanto dá as ordens do bairro, tem também algumas quadras, algumas redondilhas com segundas intenções ou com segundos sentidos. A certa altura, eles vão deixar o palco e vão convidar-vos para dançar. Baile mandado. Siga a roda, siga o baile. Está uma roda parada à voz do mandador, mas agora cheguei eu, siga a roda com valor. À direita andou e ninguém se enganou. À esquerda desandou, baile da roda bem mandado. Não vai só no tocador, vai também no pateado e na voz do mandador. Homem ainda quer comprar o que tem para vender e um boneco pequenino que arrebenta com comer. Preparar, preparar, palminhas, mãos ao ar. Palminhas acabou e ninguém se enganou, a roda formou. Devagar, devagar, passa a frente com o par. Puladinho, todo mundo que navega vai ao fundo. Meia volta puladinha, vamos dar uma voltinha. Devagar, devagar, ninguém dobra-se a mandar. Em frente segue o par. Se tivesse a liberdade que a pulga tem no lençol, apalpava as moças todas, esta é dura, aquela é mole. Meia volta puladinha, vamos dar outra voltinha. Devagar, devagar, ninguém dobra sem mandar. Em frente segue o par. Ai que susto, mano Augusto, que é isso de a Luísa. Qualquer coisa que me pica cá debaixo da camisa. Meia volta puladinha, vamos dar outra voltinha. Devagar, devagar, ninguém dobra sem mandar. Em frente segue o par. Maria, balhaste tanto na noite de São João que ao fim de 9 meses arrebentaste o balão. Meia volta com o par, torna tudo ao seu lugar. Tudo certo, puladinho. Puladinho, chega bem. Dá-lhe agora um abracinho, ninguém vira vir ninguém, certo? Vá brincando e vá pulando, quem tem com o bairro andiante, quem não tem fica joando. Toda a moça que é catita gosta sempre de brincar. Preparar, preparar. Palminhas, mãos ao ar. Ah. Rio-se, moça. Palminhas acabou e ninguém se enganou, a roda formou. É, rapaz. Vejam lá se são capazes de um eleio formar. Eu contigo quero figos, eu contigo quero passas. Eu quero fazer contigo, mas eu quero que tu me faças. Eu contigo quero figos, eu contigo quero mexas. Eu quero fazer contigo, mas eu quero que te mexas. Um lagarto pintado da cabeça até o rabo. Fujam moços, fujam moças, que o lagarto é o diabo. Ao contrário, colocar.
Margarida foi à fonte com sapatinhos de lona. Escorregou, partiu a bilha. Espetou os cacos na testa. Preparar. E essas moças vão para o ar. Nos braços vão sentar. Vai ao ar Tijaquina. Tem cabelos na buzina. E China que ela fosse, tem cabelos e acabou-se. Não deixa as moças bater coco no chão. Põe a moça no lugar. Palminhas, mãos ao ar. Palminhas acabou e ninguém se enganou. A roda formou. À direita andou, em passeio levou. E o público convidou, vão descendo pelas escadinhas. Valem moços, valem moças, arrebentem com os ossos, não se partem com bailar. Cada qual com o seu par, que cá tem a minha bia, que é rija como o demónio. E até diz para o do harmónio, toca o fola Zé Maria. Valem moços, valem moças, façam como a minha bia. Sabia no meu quintal a semente de repolho, nasceu uma velha careca com uma batata no olho. Mas a velha muito velha tem que cegas na barriga, ainda hoje está lembrada quando era rapariga. Quando era rapariga jogava a burrinha ao chão, ainda hoje está lembrada, olha a velha do ladrão. Paulinho sem pau é lino, Paulinho sem lino é pau. Tirando pau, Paulinho, fica o Paulinho sem pau. Toda a moça que é bonita, que na chora e que na grita, nunca haverá de nascer. É como a pera madura na quinta do padre cura, todos a querem comer. Já está o baile armado, mas ainda faltam mais uns quantos pares. Vamos lá fazer uma roda bem grande. É um aquecimento do melhor que há para a corrida. Vamos lá. Mais uns quantos pares. Sim, senhora. A grande roda vamos formar. Isto não é para dançar a par. Dá-te a roda, menino. Ora, Jesus, ora, chega. Ora, arreda lá para trás. Um arado com pescar, três minhos fez andar. Um desmancha, o outro faz. Brinca a moça com rapaz e rapaz com rapariga. Dá-lhe um toque na barriga, dá-lhe um toque mais abaixo. Dá uma tua pinta cinga para brincar com o meu cartaz. À esquerda desandou. À direita rodou. E a tia Anica cantou. Tia Anica, mana Anica, tia Anica de rolê. A quem deixaria ela a caixinha do rapé. A caixinha do rapé e o chapéu do seu rapaz. Tia Anica, mana Anica, tia Anica de São Paulo. Mas, olá, esta moda não está má. Olá, olé, tia Anica de rolê. Olé, olá, esta moda não está má. Olá, olé, tia Anica de rolê. Aperta o laço. Aperta, aperta, fica o corno é melhor sair do meio. Aperta, aperta, osteia, aperta o laço, osteia, aperta o bem. O laço bem apertado, dai ao José, fica bem. O laço bem apertado, dai ao José, fica bem. Osteia, aperta o laço, osteia, aperta o bem. Aperta o laço, aperta, aperta, aperta bem. Ostei, aperta o laço, ostei, aperta bem. Ostei, aperta o laço, aperta, aperta, aperta bem. Ostei, aperta o laço, ostei, aperta bem. Ostei, aperta o laço, ostei, aperta bem. O laço bem apertado, ai, o José fica bem. O laço bem apertado, ai, o José fica bem. Oh, amendoeira, carrega a tua rama. Oh, amendoeira, oh.
foi falar ao seu amor, ai logo toda a gente viu. Foi falar ao seu amor, ai logo toda a gente viu. Logo toda a gente viu, logo toda a gente viu. Logo toda a gente viu, logo toda a gente viu. A cozinha não está cá, ai foi a salsa, foi a cruz. A cozinha não está cá, ai foi a salsa, foi a cruz. A nossa foi a cruz, foi a ribeira lavar. A nossa foi a cruz, foi a ribeira lavar. A cozinha não está cá, ai foi em casa. As palmas. Palmas agora. Olá, olá, esta moda não está má. Olá, olá, é tia Anica do Mal. Olá, olá, esta moda não está má. Olá, olá, é tia Anica do Mal. As plantinhas da Catarina, braço dado. Vamos já formar um arquinho rapidamente. As pombinhas da Catarina andaram de mão em mão. As pombinhas da Catarina andaram de mão em mão. Foram ter à Quinta Nova ao Pombal de São João. Foram ter à Quinta Nova ao Pombal de São João. Ao Pombal de São João, à Quinta da Roseirinha. Ao Pombal de São João, à Quinta da Roseirinha. Minha mãe mandou uma flor e eu parti a Catarina. Minha mãe mandou uma flor e eu parti a Catarina. Oh, minha mãe não me bata, que eu ainda sou pequenina. Oh, minha mãe não me bata, que eu ainda sou pequenina. Eu hei de arranjar dinheiro para outra Catarina. Eu hei de arranjar dinheiro para outra Catarina. Vem cá, oh Manel, vamos lá pro bailarico. Vem cá, oh Manel, vamos lá pro bailarico. Dou-te um cravo de papel e te dás um manjerico. Dou-te um cravo de papel e te dás um manjerico. No dia em que eu me casar, no dia da nossa boda. No dia em que eu me casar, no dia da nossa boda. Toda a gente vai lá, vai de roda, vai de roda. Toda a gente vai lá, vai de roda, vai de roda. Arquinho, arquinho para passar o passarinho. Arquinho, arcão, já passou o passarinho. Garrota. As palmas. Agora. Olé, olá, esta moda não está má. Olá, olé, tia Anica do Mouvé. Olé, olá, esta moda não está má. Olá, olé, tia Anica do Mouvé. As moças dão as mãos às moças. Os moços dão as mãos aos moços. Tudo entrelaçado sem trocar as mãos. Eles têm que ser fortes, mas elas também têm que ser equilibradas. É para não cair para trás. Vamos lá ver agora. Ao contrário colocar. E essas moças vão para o ar. Opa, agora. Ai, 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 ai. Cantem, moços. Tia Anica, mana Anica, e a tia Anica de fora. A quem deixaria ela tudo que lhe era caro. A quem deixa para a vida tudo que lhe era caro. Tia Anica, mana Anica, e a tia Anica de fora. Chão. Olé, olá, esta moda não está má. Olé, é um caso raro, a tia Anica de fora. Olé, olá, esta moda não está má. Olé, é um caso raro, a tia Anica de fora. Corridinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, é até levantar pó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Puxa, vai de ruz, vai de ruz. Já está! Acabou e ninguém se enganou. Muito obrigado a todos.
Muito obrigado, principalmente a estes que já fizeram o aquecimento, prontíssimos para a marcha corrida. Entretanto, os nossos bailadores regressam ao palco para a última dança, que, como não podia deixar de ser, é a Alma Algarvia. Pera lá, amigo, agora sou eu. A Alma Algarvia, o corridinho que o Grupo Folclórico de Faro dança desde a sua fundação e em que cada par mostra os diversos passos que compõem o corridinho. Mais uma vez digo que é um prazer estarmos aqui nesta marcha corrida da Ria Formosa. Já o fazemos há muitos anos, já lhes perdemos a conta. Acho que se calhar quase desde a primeira edição, se não for, anda lá perto. E é já também, como disse, uma tradição. Este corridinho é considerado o rei dos corridinhos do Algarve. Com ele normalmente encerramos as nossas atuações e levamos o nome da nossa cidade e do nosso país aos quatro cantos do mundo. Peões, covinhas, florestrias, sapateados. Alma Algarvia. Perguntou alguém um dia: que terra é essa? O Algarve. O Algarve é onde mal rompe o dia, um Manel e uma Maria giram num trovelinho. São duas ondas do mar, eternamente a rodar, ao som de um corridinho. Virou 1, 2, 3, 4, 6, 7 1, 2, 3 e 1, 2, 3 marcação de corridinha em Amaral quase. A preparar a saída dos pares. Dois, três. Vai sair o primeiro par. Vasco e Ana Maria em peão. E escorrinha. Ai, que está chique. Aguenta, Juju. A Joana a rodopiar, o Ricardo em volta dela. E termina em escovinha. O Vitor e a Paula, escovinha partida. Virou. Virou. Dá-lhe. Ai, ai. O Luís e a Catarina, florestria. E escovinha. O Diogo e a Rafa. Escovinha pulada. Puxa por ele. A Jéssica e o Miguel. Escovinha rasteira. E o pé na mão. Moinho e sapateado. Daniel e Vânia. Agora o António e a Joana Santos. Escovinha e moinho. Outra vez escovinha. Outra vez moinho. Ei, a moça. Último par. Sapateado. André e Joana Coelho. Arrancam todos para a roda. Ah, agora é que vai ser o corridinho. Não tem nada que saber.
Só as moças a saltar, as babinhas a bater. Grupo Folclórico de Faro, aqui em Mar Alto. Marcha corrida da Ria Formosa. Muito obrigado a todos pela simpatia, pelos aplausos. Boa marcha, boa corrida para quem corre. E até para o ano, se Deus quiser, mas vamos nos vendo antes. Obrigado a todos. Saímos com Ora Bate. Ora bate, tira e vira, não me roubes o meu par, que este par é meu, já o levo agarrado. Já o levo agarrado, que fui eu com a garguinha. Ora bate, tira, vira, vira, tu que já vi. Certo, chegadinha, aguardente nevinho. Já morreu a minha gata, que era mãe do meu gatinho. Tinha bem o que é aquilo que está debaixo da lei. É o canto que eu vivia, a siga a roda, siga a roda. Siga a roda sem parar. Siga a roda, siga a roda, e está na hora de acabar. Bom dia, bem-vindas à 21ª Marcha Corrida da Ria Formosa. Atenção, quem não levantou o t-shirt ainda está a tempo de levantar para vestir, para ir como deve ser. Está bem? Atenção agora às próximas informações. Amigos de Albufeira, atenção, o vosso autocarro está para as 12 horas, não se esqueçam, está bem? E também agora duas notas muito importantes. A partida este ano, ali daquele lado, no sítio habitual, está bem? De onde eu estou a falar, por trás do palco, vai ser faseada. Quer dizer que nem toda a gente vai arrancar ao mesmo tempo. Portanto, por uma questão de organização e de logística, está bem? Vão-se chegando ali ao pé das boxes, depois vão partindo consoante os grupos e consoante as instruções. Toda a gente vai partir, garanto-vos. Outra coisa muito importante, vamos deixar o Parque de Ria Formosa exatamente como o encontramos, está bem? Ou melhor ainda, se virem um objeto, não se acanhem e ponham no sítio respectivo. Portanto, temos aqui um compromisso ambiental que é importante respeitar. Por favor, deixar a Ria Formosa limpinha, porque estamos a falar de uma das sete maravilhas de Portugal. Daqui a bocadinho, a Sandra Gabadinho já está aqui preparada para vos dar o aquecimento, também com o Judo Clube do Algarve. Mas antes, ia convidar, de mais cedo ou mais tarde, já agora, o Custódio Moreno e o Carlos Bahia, respectivamente do IPDJ, o Instituto Português do Desporto e da Juventude, neste caso o nosso amigo Custódio Moreno, sempre habitual presença, e também o Carlos Bahia, que é vereador da Câmara Municipal de Faro. Por falar também no organizador, eu levo aqui o microfone, por falar aqui no, na organização também, um bem-aja a todos aqueles que estão a colaborar, já falei do IPDJ, falo também da Junta de Freguesia do Montenegro, da RS Algarve, Acesso Central com a Unidade de Cuidados na Comunidade, Oxan, Fagar, Judo Clube do Algarve, Motoclube de Faro, a Algazec, o nosso Grupo Folclórico de Faro que acabou de estar aqui, a Cacial, Corpo de Bombeiros Sapadores de Faro e... Ok. E a Associação Humanitária do Bombeiros de Faro e também o Serviço Municipal de Proteção Civil. Pessoal, onde é que vocês vão? Que ainda não dei autorização, minha gente, para trás. Então aí o aquecimento, pessoal. Ia pedir também aqui, olha a minha versão de autoritário, pá. Ó rapaziada que estão na linha de partida. Onde é que chega a fazer desporto sem aquecer, pessoal? Isso é um erro para os ossos, vá. Deixem-se estar por aqui que ainda vai haver o aquecimento. Está bem? Daqui a bocadinho a nossa Sandra vai-nos pôr quentíssimos para preparar desporto, é assim que tem que ser. E a passar aqui a palavra ao Custódio Moreno, força. Bom dia a todos, bom dia! É pá, não estou a ouvir nada. Bom dia! Bom dia, Algarve! Ok,
Em nome do IPDJ, encontramos todos os domingos. Hoje estamos aqui mais próximo de casa, eu também. Sou vereador Carlos Bahia. Quero começar por agradecer à Câmara Municipal, à Junta de Freguesia, a todos que colaboraram. Como é óbvio, agradecer a vocês, que são vocês que fazem este calendário todos os domingos. Por isso, hoje já estamos aqui um bocadinho a picar a hora, não podia deixar de fazer uma referência ao Rancho Folclórico de Faro, que teve já aqui, fez um grande aquecimento, e dizer que o Instituto está sempre disponível, e hoje ainda mais, porque, não sei se vocês têm a noção, como já foi dito aqui pelo nosso animador, estamos a pisar quase terreno sagrado. E eu, há uma das coisas que acho que é importante, o desporto não está desligado da sociedade. Terei muito orgulho, enquanto ouvir dizer, de que tivemos aqui, diria aqui o meu amigo de Dolhão, mais de 1000 a praticar e que ficou tudo limpinho. Por amor de Deus, hoje a mensagem que eu tenho é que não haja nada que possa estragar a nossa querida Ria Formosa. Em nome do IPDJ, muito obrigado à Câmara, muito obrigado a vocês. Até domingo, em Porsche, no Conselho de Lagoa. Obrigado. Bem, bom dia a todas e a todos. Já estão quentes ou não? Bem, o meu primeiro agradecimento, vou ser breve também, vocês estão cheios de vontade de começar a prova. O meu primeiro agradecimento para os nossos amigos do Grupo Folclórico de Faro, porque de facto vos deram aqui um grande aquecimento. Agradecer também ao IPDJ, à Junta de Freguesia e a todos os parceiros que já foram enunciados e não vou repetir, também ao Judo Clube do Algarve, que ainda vai reforçar aqui o aquecimento para vocês irem bem quentes para a prova, mas cumprimentá-los a todos e agradecer porque sem eles não era possível fazer esta prova. É uma prova de dimensão, temos aqui 1000 ou 1500 pessoas ou mais e só efetivamente com vários parceiros é que podemos fazer esta organização. É bom regressar pós-Covid e ver tanta gente aí desse lado e acima de tudo dizer isto, esta é uma prova de família, nós temos aqui crianças, nós temos aqui pessoas menos jovens e portanto o que importa aqui não é competir, haverá quem venha competir e que está ali já cheio de vontade de arrancar, mas acima de tudo divirtam-se, aproveitem esta maravilha que é uma das 7 maravilhas de Portugal, como dizia também o Custódio Moreno, não tenho dúvidas que deixarão este espaço tão bem ou melhor do que encontraram e, acima de tudo, façam desporto. Esta é apenas uma das muitas provas que temos no calendário regular, mas felizmente hoje, em paralelo, há provas organizadas por entidades oficiais, há provas organizadas por associações e há marchas, corridas organizadas por particulares. Ou seja, nenhum de nós hoje tem motivo, tem justificação para não praticar desporto. E desporto é saúde. Por isso, façam desporto, divirtam-se e hoje chegam ao fim. Bom dia a todos, muito obrigado. Obrigado, sem mais demoras, um grande aplauso para a Sandra Gabadinho, para o Judo Clube Algarve. Carita.
Obrigado, Cristina. Uma grande salva de palmas para a Sandra, já estava a batizar. Para a Sandra e para o Junto Clube Algarve. Vamos andando com muita calma e descontração, pessoal. Vamos relembrar que a partida vai ser faseada, não vai arrancar toda a gente ao mesmo tempo. Está confiante ou não? Está confiante? Tudo bem. Tudo bem, assim é que é, muito bem. Também estás confiante? Cláudia, estás confiante, pá? Claro que sim. Claro que sim, vamos embora. Isto é ao vivo e a cores. Alguém mais confiante hoje? Aos 10 km ou não? Português. I'm Portuguese, I speak English. 10 km or 7? Today. Today, it's 4 or 7? No, 10 or 7? 7. 7, yeah, 7 is okay, okay? Welcome to everybody who is not from Portugal. Welcome to Val das Almas. Pessoal, aqui nós estamos confiantes ou não? Então vá, vamos posicionar-nos ali à linha de partida e depois vão ser por fases, faseadamente, quando a box estiver preenchida, assim vamos partindo. Jorge, como é que estamos a ver a coisa aí em cima? Estamos bem? Podemos dizer que o primeiro grupo vai arrancar? Então pronto, pessoal, está oficialmente dado a partida. Ok, deixa-me dar aqui para trás, espera aí, agora já está. O primeiro grupo já está em condições de sair. Pessoal, uma grande salva de palmas para os primeiros que vão arrancar. Está aberta a nossa marcha corrida. Ora aí vão os primeiros. Ai, mas vão mesmo a correr, espera aí. Há marcha e corrida, mas aqueles vão mesmo. Vamos embora, siga. Ora, os primeiros já estão aqui a arrancar. De onde é que vocês vêm? Eu é de Santa Bárbara de Neves. Santa Bárbara de Neves, sim senhora. Muito bem, bem-vindo. Está confiante para isto ou não? Olha pessoal, atenção, o nosso compromisso ambiental, não deixar nada que já não esteja lá. Algesur, batata doce. E percebo. Bem-vindos, vá, vão-se lá posicionando. Põe a cerveja no congelador. Mais a batata doce. E os percebes? É tão bom, não é? Neste caso é mais correr. O fazer amor é mais logo, pode ser? Ora, o segundo grupo já está a posicionar-se também. Está quase a partir o segundo grupo. Vou pedindo às pessoas que ainda vão estando por aqui, ainda vêm a tempo de participar aqui nesta marcha corrida. Vão-se posicionando, por favor. A marcha corrida é tão sensual, a sério. Aperto os meus lábios docemente contra a tua boca num beijo ardente e deixo-me arrastar pelo desejo de amar teu corpo todo num só beijo e sinto a tua mão delicada pela minha pele molhada. Volto a lembrar o nosso compromisso ambiental, por favor, vamos respeitar o meio ambiente, não deixar nada que seja estranho a esta maravilha da natureza, é um compromisso que todos temos, está bem? Tem pontos de recolha de resíduos à vossa disposição, está bem? Mais uma vez um agradecimento a todos os patrocinadores desta marcha corrida e eu creio que vamos estar, estamos quase prontos aqui para o segundo bloco para partir. Ora, uma salva de palmas para o segundo grupo que já está a começar a sua marcha corrida. Amen.
to tell. Everyone knows about it. From the Queen of England to the Hounds of Hell. And if I catch it coming back my way, I'm gonna serve it to you. And that ain't what you want to hear, but that's what I'll do. And the feeling coming from my bones sets my dog home. Este efeito especial foi muito giro, né? Estão quase a partir o terceiro bloco. Terceiro bloco, boa marcha passeio, boa marcha corrida. E depois ficará ainda mais um bloco para dar a partida. Portanto, se estão a chegar agora ao recinto, apanhem a t-shirt, ainda vem a tempo para arrancar aqui no quarto bloco. Não, vai tudo, exatamente, já percebi. Obrigado. Então vá, bora, tudo!
aguentas um bocadinho, Miguel. Aguenta, Miguel, que é só com um zoom grande. É, para ele, então, diretor. Vou posicionar-se. Mas não tem tripé. Mais um.
Bom dia, Sr. Vereador, bem-vindo aqui a Mais Algarve, aqui em direto do Vale das Almas. Estamos aqui, portanto, junto agora o que será a chegada dos participantes. Como é que vê este dia 21 de maio, aqui em relação à marcha e todo o pessoal que aqui está, que tivemos a oportunidade de estar a mostrar até agora? Bem, bom dia antes de mais. Este dia 21 de maio marca efetivamente a 21ª Corrida Marcha da Ria Formosa. É mais um momento fantástico. Esta prova, antes da pandemia, vinha crescendo de ano para ano. Infelizmente tivemos a pandemia que nos obrigou a parar, mas retomamos hoje e com uma grande adesão por parte dos participantes, como tivemos a oportunidade de ver. A prática do desporto é sempre uma coisa que é importante de se fazer. O desporto tem impacto na saúde. Esta prova é uma prova de família e, portanto, mais do que ser uma competição, é uma prova onde as pessoas convivem entre umas e as outras, trazem a família, divertem-se e divertem-se neste cenário magnífico que é o nosso Parque Natural da Ria Formosa, que é uma das 7 maravilhas de Portugal. E, portanto, eu acho que é uma aposta ganha e seguramente não haja mais nenhuma pandemia e não haverá, com certeza, teremos para o ano a 22ª edição. Deixa-me ainda perguntar, uma vez que até estou a ver aqui daqui um parque infantil ou um insuflável, temos visto também muitas crianças com os pais, realmente para o município é mesmo importante que a atividade física seja não só, portanto, com os pais individualmente ou as crianças individuais, mas também a questão da família, trabalhar a família, ainda mais com este cenário paradisíaco, poderemos assim dizer, não é? Claro que sim, eu atrevo-me a dizer que temos aqui concorrentes, enfim, caminhantes dos 8 aos 80, se calhar até mais novos do que os 8 e mais velhos que os 80. Isso para nós é muito importante, porque a Câmara, desde logo, e esta é uma organização da Divisão de Desporto com muitos parceiros, como eu tive a oportunidade de referir na abertura do evento, e portanto só uma organização desta dimensão, só com vários parceiros, o IPDJ, a Junta de Freguesia do Montenegro e tantos outros, é que seria possível colocar esta organização de pé. Mas efetivamente a Câmara, através das suas várias áreas, procura chegar a toda a população. Cá está, dos 8 aos 80. Aqui temos hoje o desporto, efetivamente a promover a prática de exercício físico, a prática de bons hábitos em prol da saúde, mas temos, por exemplo, a área social que dá uma particular atenção às pessoas mais idosas, que muitas vezes estão em situação isoladas e precisam de uma palavra de encorajamento, de quebrar esse isolamento. Temos pessoas que passam por situações difíceis e nós queremos apoiá-las e, portanto, é efetivamente como refere. O nosso trabalho, a nossa missão é chegar a todos e, nesse sentido, esta é mais uma vez uma aposta ganha, porque efetivamente temos aqui um grande leque de participantes do ponto de vista etário e não só. Muito obrigado, Sr. Vereador. Uma boa marcha, um bom domingo. Obrigado. Muito obrigado por vocês também. Agradecer pelo convite que me fizeram para nós estarmos cá presentes. Bem, sou eu e mais uma equipa de enfermeiros, cá estamos. Pertencemos à Unidade de Cuidados na Comunidade, isto pertence à IRS do Algarve e está inserido no acesso central. O que é que nós estamos aqui a fazer? Estamos a fazer uma prevenção a nível das doenças cardiovasculares,
E então estamos a fazer rastreios de glicémia e de tensão arterial. Neste momento, além disso, fazemos educação para a saúde, a nível de algumas prevenções dentro dos parâmetros que vamos encontrando. E se por acaso houver a necessidade de algum encaminhamento para algum médico de família, porque encontramos algum resultado que não será muito normal, não é? Então tentamos encaminhar para o médico de família através do nosso S clínico, que enviamos depois para os vários centros de saúde. Detectamos que existem muitas pessoas que não são cá de Faro, vêm desde Albufeira, Portimão, Vila Real de Santo António, temos muito pessoal. Talvez será um pouco difícil, não temos ainda a saúde em rede, mas vamos tentar encaminhá-los caso haja essa necessidade. Deixe-me também perguntar, uma vez que temos aqui um vasto público de que estão a fazer marcha e corrida, não só são crianças, são pais, são avós, como é que conseguem ver aqui esta situação? Pronto. Penso que seja de alguma alegria ver a atividade física aqui tão bem representada, não é? Ou seja, desde a altura que tivemos em confinamento, no estado do Covid, eles estiveram um bocado fechados. Neste momento foi de bom agrado receber esta população, que vai desde o mais pequenino até o mais idoso. Trazem aglomerado familiar. Detectámos também aqui nos rastreios, tivemos crianças, tivemos adultos e tivemos idosos. Fico contente por mais uma iniciativa que tivemos a nível cá do nosso distrito de Faro. Muito obrigado e o resto do bom trabalho para este domingo. Tá? Obrigado. Obrigada, bom dia. Temos aqui a Laurinda do Judo Clube do Algarve, que também está aqui a apoiar aqui a prova. Deixa-me perguntar, como é que o Judo Clube do Algarve vem parar aqui numa caminhada?
Ora, nós recebemos, através do associativismo, recebemos o apoio e colaboramos sempre com a Câmara Municipal, que tem a ver com esse apoio e com a nossa boa vontade, porque acho que todos devemos colaborar com o município de Faro. Os praticantes do Judo Clube do Algarve estão aqui também a fazer a caminhada? Muitos deles estão aqui, foram falar comigo e vêm aqui a nossa professora que esteve a dar o aquecimento, que é a professora Sandra Gabadinho, e que dá aulas lá no nosso clube também. Deixa-me fazer aqui uma pergunta que hoje é quase inevitável, temos aqui cerca de um milhar de pessoas a fazer a atividade física. Como é que para uma associação como o Clube Judo Algarve vê mais de um milhar de pessoas, pais, filhos, avós, sobrinhos, como é que vê este movimento que Faro está a ter? É muito bom e pode ser que através destas caminhadas e mesmo indo ao nosso clube que sejam mais ativos e que participem mais em todas as atividades, que faz bem à saúde. Muito obrigado. Obrigado, nós. Estamos aqui com o Luís Candeias, que está aqui a fazer, que faz parte aqui do secretariado, que tem estado a receber aqui os caminhantes. Bom dia, Luís. Como é que tem sido esta manhã, 21 de maio, domingo, mais de um milhar de pessoas que vieram aqui fazer a marcha e corrida? Como é que tem sido o trabalho? Tem sido uma manhã muito agradável. Registámos que veio muita gente participar nesta marcha e corrida da Ria Formosa. É a 21ª edição, já são muitas edições. O tempo está muito bom para caminhar. E está tudo a correr bem. E vendo aqui, portanto, a atividade física muito em movimento, como é que, enquanto secretariado, e estou a ver aqui à nossa volta, portanto, vários papéis de várias atividades físicas, como é que vê o desenvolver da atividade física aqui no Concelho de Faro? A Divisão de Desporto e Juventude da Câmara de Faro tem feito um trabalho extraordinário nesse sentido, em tentar proporcionar vários tipos de atividades durante as semanas e durante com atividades direcionadas para crianças, para idosos, pessoas ativas, dentro nos pavilhões municipais, nos espaços municipais, no Centro Náutico da Praia de Faro, uma diversidade muito grande de atividades para que a população possa aderir. Aproveitando aqui o Centro da Náutico da Praia de Faro, portanto, nós também estamos a fazer uma caminhada aqui no Parque Natural da Ria Formosa. A partir do Centro Náutico também dá para ver a Ria Formosa e muito bem. Como é que acho que vê, portanto, quem pratica, quem vai ao centro, consegue desfrutar desta natureza que temos aqui, que é imensa? O município de Faro tem o privilégio de ter um centro náutico na Praia de Faro, que desenvolve modalidades náuticas, nomeadamente a canoagem, a vela, o windsurf e o stand-up paddle. É um espaço muito agradável, penso eu que deve ser dos únicos espaços do país com esta variedade de desportos náuticos. Temos muita adesão e também temos um conjunto muito grande de eventos direcionados para a náutica. Muito obrigado, tá, Luís, e a continuação do bom trabalho deste domingo. Tá, obrigado, obrigado. Yeah.
me encanta, es que no puedo yo negarla, porque me gusta cómo lo mueve, cómo lo baila esa cadera. Y para arriba, para arriba, para arriba, para arriba, para arriba, para arriba, cho, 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 cho. Para arriba, para arriba, para arriba, para arriba, para arriba. Hey, que me vuelve loco, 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 loco. Y que me vuelve loco, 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 loco. Porque me vuelve loco, ella me vuelve loco. Cuando yo la veo, me ciega, me atrapa poquito a poco. Ella me vuelve loco, ella me vuelve loco. Cada día que la veo, me tira para arriba y patina el coco. Thank you.
quer fazer o quê? Aqui está uma coisa super interessante.
de estar em fita. Não estão bem próximos. Ter toda a conversa toda sempre ser feita. Correu bem a conversa. Posso dar a partida outra vez? Qual foi o percurso? 10 ou 7? 10 ou 7. Muito bem, sim senhor. Correu bem, não correu? Então vá. Boa. Boa. Correu bem a corrida? Otimamente, bem, muito bem. Atenção à malta da Albufeira, não esquecer, meio-dia à partida. Correu bem? Bicicleta? Bicicleta correu, outra não. A bicicleta dá uma ajudinha, não dá? Pessoal, atenção à fruta, à água, é isso? É isso? E termossos? Não, e minis, também não. Ok. Laranja e é um com pau. Oh Jorge, diz lá uma coisa, conta lá, como é que está a correr isto? Como é que estás a ver isto? Está a correr bem, agradecer desde logo a presença de todos. Esperamos que tenhamos construído aqui um evento que tenha agradado a todos os participantes. E ainda bem que a chuva não veio. Falas muito que ela está prevista dentro de... Ok. Entretanto, estamos em casa. E para o ano, cá estamos novamente para vos receber na 22ª Marcha Corrida da Ria Formosa. Muito bem. Já foste ver se está tudo bem com a tua saúde? Ainda não, mas podem ir. Atenção, está ali o ACES Central, a ARS ACES Central e a Unidade de Cuidados na Comunidade. Portanto, podem ir ali de uma forma completamente gratuita fazer o vosso check-up em termos de glicémia e medição da tensão arterial. Portanto, podem ir. Ora, vejo aqui umas pessoas com umas caras cansadas. Foi da noitada, de certeza. Olha, o que é que estás a perguntar às pessoas? Diz-me lá, o que é que estás a perguntar? Conta-me tudo. Faixa etária. Faixa etária, casado, filhos... Ai, não, não, não. Isso não é para mim. Estás-me a perguntar. Não, não, estava a ver o que é que está... Não está aqui, não. 7 km ou 10, se está satisfeito e o meio de conhecimento da marcha. Muito bem, então faz favor de responder aqui aos inquéritos destes nossos jovens que andam aqui à procura, para depois também termos matéria para trabalhar. Como é que tu estás a ver isto? Tu não estás habituado a ser entrevistado, pois não? Nada. Nada. E como é que o Mais Algarve, a Ascensão Mais Algarve, está a acompanhar isto? Tudo. Tudo, está a acompanhar tudo. No ar e na terra. Certo? Certo. Pronto. Foi a entrevista mais rápida da minha vida. Ok. Correu bem a prova? A entrevista aqui, a entrevista... Olha. Espera aí. Está calado. Sim. O Alute? Sabe o que é o Alute? Epá, eu vou dizer que sim por vergonha, vá. Mas vamos ficar a saber o que é. A prova que atravessa o Algarve, 300 km entre Alcoutim e Sambrás e Sagres. Sagres. É o único finalista algarvio 5 vezes. Eu já fiquei cansado só de pensar essa distância. Como é que se faz essa distância? É preciso gostar e... É mental. E és o único algarvio? Somos só dois que fizemos as 5. Eu e o Simões, mas do Algarve, somos só dois. Pá, como a gente diz aqui, amarafado, pá, a sério. E de resto, então isto foi o quê? Foi um palitinho no dente? Sim, vim daqui a 2 semanas e tal, tenho 200 km na serra. Vieste aquecer? Sim, sim. Serra da Estrela. Mas com queijo ou sem queijo, amanteigado? É pá, com qualquer queijo, pá. Então vá, olha, parabéns. Uma preta. Exatamente, uma stoutzinha. Sim. Mas antes ou depois? Espera aí, não, depois para repor. Antes, durante e depois. Olha, e aqui em relação ao percurso, o que é que achaste? Está bom, a gente conhece que estávamos a correr em casa, estava a correr, é bom o pessoal vir fazer desporto e mexer-se. Então vá, boa sorte para a prova, está bem? Obrigado pessoal. Ora bem, já fiquei apanhado aqui pelo Mais Algarve, não se esqueçam que eles também estão a cobrir a direção toda. Oh, Dona Nélia, venha cá. Esta faz parte da categoria das pessoas rosadas. Isto é que é? Espera aí. Isto é dos... Olha para ali, se faz favor. É do esforço? É. E custou muito? Custou ou gostei? Vou perguntar, custou primeiro. Custou. E agora posso perguntar, gostou? Gostei. Pronto, atenção, está bem. Podes dizer adeus também, ok? E agora quanto tempo é que isto vai voltar ao normal? Não sei. Olha, vou dar uma dica. Atendendo a que não faço nada há anos, não faço ideia. Olha, laranja, vitamina C, está bem? Obrigado. Mais uma participante aqui na Marcha Corrida. Vamos... Ah, espera aí. Tenho que entrevistar alguém que tenha o símbolo do Farense, do nosso Farense. Estás tão bem quanto ao Farense.
Vamos estar melhores hoje, assim que o Estrela empatar ou perder. Vamos passar à primeira, se Deus quiser. E a tua corrida, foi de primeira ou não? Como é que te autoavalias? Estou em baixo, muito de forma. Estou muito em baixo. Mas vamos melhorar, certo? Vitamina C, vai para mim, a sério. Obrigado. Ora bem, continuamos aqui a recolher aqui alguns testemunhos. Minha senhora, correu bem a marcha? Andei porque não podia andar por causa do meu pé, aqui um bocado. Mas faz mais exercício que alguns meninos novos que eu conheço. Sim, e faço ginástica, e ando na natação, faço tudo. Sim, é que é. É por isso que continua linda e jovem, está a ver? O meu marido foi a andar. Vai, mandou o marido em sua representação. Sim, o meu marido é que foi a andar. E eu fiquei aqui já, fiquei a mim, já. E agora está aqui de olhos a ver se ele volta ou não volta. Pode vir com alguma. Então vá, obrigado. Sim, senhora, e pronto, continuamos aqui. Então há muita malta a responder ou não? Aos questionários? Olha, deixa-me lá aqui. Ah, espera, pá, mas que dorsais tão bonitos, que t-shirts tão bonitas. De onde é que vem esta malta? Eu já sei, pronto. Lolé. Lolé. Lolé é muito longe daqui, não é? É muito longe. É preciso quase 3 horas de viagem. Exatamente, é muito longe. E como é que estão os nossos amigos loletanos? Gostaram de vir aqui dar uma voltinha? Bom, muito bom, sim senhor. Também fazem exercício físico frequente? Todas as semanas, com os cool runners. Aqui, os três. Então querem falar um bocadinho já agora dos runners, dos cool runners? Para quem é que diz? Para já, é linda a cor. Epá, são vistos muito, muito longe e bem sinalizados. O que é isso dos cool runners? Organizado, onde praticamos desporto e vamos a eventos como este. É. Então vá, muito obrigado por terem vindo, está bem? Espero que agora se vão alimentar de vitamina C e água. Bora, repor as energias. Obrigado nós, está bem? Vamos aqui a esta malta, espera aí. Vamos aqui fazer aqui uma reportagem, só para perceber se está tudo bem. Olha, vamos acompanhar aqui em direto. Aqui. Olá, tudo bem? Bons dias. Posso fazer uma coisa? Que é passar para aqui? Tudo bem. O que é que se está a passar aqui? Portanto, nós estamos a realizar rastreios para hipertensão e diabetes. E ele está um bocado com uma cara assustada, porque ele não sabe que vai ser picado, é isso? Acho que já percebeu. Nós os homens somos assim um bocadinho mais, pronto, não é? Elas são um bocadinho mais fortes que nós, não é? Mas ele continua com uma cara muito assustada. Não, agora depois do resultado isto tudo vai passar. Então vá, obrigado a todos os profissionais que estão aqui da Unidade de Cuidados na Comunidade. Também fazem parte do Acesso Central da ARS Algarve e portanto também estão aqui gratuitamente a ver os testes da glicémia e a medir a tensão arterial, que é o que este jovem está a fazer. E esta jovem também acabou de fazer agora. A corrida correu bem? Muito bem. Muito bem. É para voltar para o ano, certo? Com certeza. Muito bem, sim senhora. Ora, epá, eu adoro quando elas dizem que não, a sério. Elas dizem que não, é para a gente entrevistar logo, tudo bem? Como é que está a tangerina? Está ótima. Está ótima. Dá para repor? Sim. E como é que foi essa, pela cor, está, o exercício fez efeito? Como é que foi? 7 ou 10 quilómetros? Vá, não quero saber. A correr ou a andar? A correr 9. Correr 9, pronto. Um atraso custou 1 quilómetro. Já não vamos aos Jogos Olímpicos. Mas vamos tentar para o ano outra vez, certo? Então vá, bom proveito. Bom proveito. Ora bem, okay, vamos ali às barraquinhas? Ah, pode ser? Bora. Vamos ali às barraquinhas ver o pessoal que está a trabalhar. Que é para ver o que é que estão a fazer agora, neste momento. Ah, ali a nossa criançada. Isso é que era. Apá, que saudades. Olha para aquilo. Pimba, pimba, pimba. É o casal mais romântico que está aqui na prova. Vocês têm consciência disso, não têm? Claro que têm. Correu bem? Bem. Muito bem. Então é para voltar para o ano? Sim. Para que, incrivelmente parece, eu nunca tinha estado cá. Isso. Opa, isto é, o Algarve tem estas coisas. Agora falaram também de uma prova que eu também sou daqui e nunca tinha ouvido falar. Portanto, vá. É para voltar para o ano? Estava a falar, não. Vai. É para vencer a marcha final, vai ser ao ano, este ano, o dia da Jota. A marcha final, e quando é que é? Data? 25 de junho, a marcha final em Lolé. É isso? Está dito. Pronto, obrigado. Ora bem, então vamos lá aqui às nossas barraquinhas, ver o que é que nós temos aqui. Eu espero que o microfone chegue. Chegue. Está, então. Está a chegar. Olá! Bons dias! Olha, coisas tão bonitas. O que é que se vende aqui? É que se fique mais perto do microfone, senão a malta não ouve. Vá, espera aí. Ai, ai. Calma, calma, calma. Vá, vamos lá. Bom dia. Porta-chaves, brincos, bolsas, um bocadinho de tudo.
E esta malta, como é que é? Está a aderir? Agora depois da... Não, não está a aderir. Pessoal, há porta-chaves lindíssimos para comprar, mais brincos, mais laçarotes. Epá, passem por aqui, se faz favor. Pronto, está feito. Obrigado. Vamos embora. Vamos continuar aqui. Ah, aqui vejo bolos, batata frita e café. Opa, olha que três coisas estão giras. Tudo bem. E também... Ah, põe a cerveja no congelador. Ah, não pode ser por causa das marcas. Porque... Então calma, então vamos lá começar. O que é que se vende aqui, vá? Café, cafés, bifanas, bolos, cervejas, água de castelo, sumos. Estamos com expectativa que eles venham todos cansados para, depois do exercício, uma boba de bifaninha, não é? Ok, então vá, bom trabalho para vocês. Ora, está tudo seguro e tranquilo? Está tudo impecável. Eles portaram-se bem? Sempre em forma. Muito bem, sim senhor. O cafezinho também está bom, está ótimo. Então vá, muito bem. Obrigado pelo vosso trabalho, antes de mais nada, está bem? Ok, sempre em grande consideração, que esta malta salva-nos de uma data de coisas. Ora, epá, tem muito bom aspecto. Isto é, comparado com o sumo de laranja, é a reposição total da corrida. Se comerem dois destes, fazem mais 20 km, é isso? Podem dar já a partida até. Eu acho que quem comer duas coisas destas, pão com chouriço, ponha-se na linha de partida outra vez, está bem? Está a correr bem? Tudo bem, tudo bem. O que é que se vende aqui? Bebidas, refrigerantes, águas, sumos de laranja natural, que é muito importante para repor a vitamina C, e também algum açúcar, que é para a malta repor as energias para mais uma voltinha. Para mais uma voltinha, exatamente. Então vá, bom trabalho pessoal, só me falta chegar aqui. Ora, eu não vou perguntar o que é que se vende aqui, não é? Porque isto não é feijoada, nem grão com massa, nem nada, não é? Como é que é? O povo está a aderir às farturazinhas ou não? Sim, um bocadinho. Já sabe que isto das farturas é sempre mais complicado para estas provas, mas sempre se vende. Ah, mas dá para repor também, ou se não lá, então, para o que fizeram usar também uma fartura não faz mal. Porque elas vêm aqui para tirar nas calorias, e depois não as querem ir para repor. Ah, põe, elas põem. Tenha fé que elas põem. Então pronto, ficam aqui as quatro hipóteses que vocês têm também para fazer as vossas compras, para repor as vossas energias. Os miúdos podem continuar a dar ali saltos à vontade, como se não houvesse amanhã. E estamos todos juntos aqui para esta 21ª Marcha Corrida, uma organização da Autarquia de Faro. Já agora com essa nota também, não se esqueçam, este processo que se desenrola ao longo do ano termina no dia 25 de junho em Loulé. Olá! Venha que não fuja. É para a TVI. Já alguma vez esteve na TVI, não? Estou a brincar consigo. Diga uma coisa, correu bem? Correu bem, correu. Gostou do percurso? Gostei, não gostei mais, é da dor que eu tenho na minha perna. Vá, mas a gente vamos torcer para que ela vá embora. Diga-me lá uma coisa, costuma participar nestas marchas? Sim. E faz, dá-lhe energia? Sim, dá-me mais que por causa da minha perna. Então vá. Sim senhor, mas já está de parabéns por participar, excelente atitude, está bem? Quanto? 4. 4 quilómetros, olha, há muita malta com 30 anos que não aguenta nenhum, quanto mais agora 4, parabéns. Ora, e vai, é, sim, aí está, mais nada, é um exemplo. Ora, o que é que nós temos para aqui mais? O que é que nós temos para aqui mais? Vamos lá ver, vamos meter na conversa das pessoas, vamos embora, vá. Olha, já aqui. Ai, não fuja. Bom dia. Sabe que é considerada, se calhar é capaz de ser uma das fatiotas mais bonitas aqui da Marcha Corrida, certo? A Pantera Cor-de-Rosa. Não, mas é visível. Correu bem? Correu muito bem. Então quantos foram? 7 ou 10 km? Foi os 10 km. Não há nada. E aquilo foi feito como uma penada. E registou tudo. Tudo. Muito bem. É concorrência. É concorrência mais algar, não. Ah, o ideal é fixe. É sim senhora. Uma excelente pessoa e profissional também, já agora. Ora, o que é que a gente tem para aqui mais? Vamos lá ver. Vá, vamos fazer aqui mais duas ou três entrevistas aqui. Vamos perguntar. Está desconfiado com a garrafa d'água? Não quer. É mais envergonhado. Pronto, mas hidrate-se, faz favor. Olha, espera aí. Desculpem lá, posso interromper a vossa conversa? Olha.
Diga-me lá, gostou da prova? Ótima, foi uma prova muito bem organizada e está ótima. Já estou a ver aí que o Tugas On Tour já é habitual fazer este tipo de provas, é isso? Sim, onde nós treinamos sempre é aqui, sempre aqui no, nesta zona aqui. E o que é que achou desta parte também da consciência ambiental, de dizer às pessoas para preservarem o meio ambiente, você que está tão habituado a fazer estas provas? Acho que sim, acho que as pessoas devem ter toda essa preocupação e cuidarem aqui do espaço. Então muito obrigado pela sua participação, está bem? E pronto, ah, espera lá, está aqui alguém a cronometrar o tempo, deixa-me lá perceber. Da Albufeira? É a malta da Albufeira ou não? Está a cronometrar o tempo? Tá, é, mas é comparação com provas anteriores ou não? Não. E como é que foi o seu tempo? Diga-me lá. 1 hora e 15, os 7 km. 7 km por 1 hora e 15. Você tem consciência que há malta de 20 anos que nem faz 1 km? Sei. Não é? Foi 1 hora e 10. 79 anos. Tem a idade do meu pai ainda por cima. Espera aí, volte-se lá aqui. Espera, venha cá aqui. Que é para ficar aqui registado. E que tal? Costuma participar também nestas provas? Todos os domingos GPJ, mas eu faço marchas todos os dias. Avanto mais 6:30 da manhã para andar. A ver, é assim é que é. Passei uma guerra de União, 5 anos agarrado numa arma. Fui dos Rangers e dos comandos. Já está habituado àquele exercício a sério? Infelizmente. Infelizmente, vá. Muito obrigado e continuo com essa atitude, está bem? Assim é que é. 79 anos, um exemplo também para as novas gerações. E pronto, ficamos por aqui. E olha, com este excelente exemplo, ficamos mesmo que é para a gente aprender a ter juízo, pelo menos os mais novos, está bem? Esse canivete, corta mesmo a laranjinha ou não? Venha cá ensinar-nos, venha cá. Agora para a televisão, ensina-nos lá a cortar uma laranja como deve ser, exatamente. Vamos lá, vamos aprender já na varinha de bolso. Ora, aqui está. Aprendam em casa como é que se faz. Aí está. E agora... boca. Ah não, espera que ainda falta... Não, tem essa parte aqui é mais amargosa. Para não fechar a camisola. Exatamente. Era aí. E agora? Não, obrigado. Obrigadinho. É isto. É docinha. Já comeu melhores. Não, são boas. Está aprovada? Sim. São daquela Bahia. São pequenitas, mas são ótimas. Muchas gracias. Ha gostado da corrida? Sim. Sim, por supuesto, ou sim mesmo? Não. Não se pode dizer outra coisa. Como organização e tudo isso, por isso eu estava todo o tempo com o boné quitado. Como não tenho chapéu, é para quitar o chapéu normalmente. Mas está ótima. Não se pode pedir outra coisa melhor. Muitas graças. Sim. 75, 10 quilômetros. 75 e também 10 quilômetros? Pode ver, seja lá. Confirmo, está confirmado, sim senhora. 75. Como é que se chega assim aos 75? É isso que eu quero saber. Porque eu todos os dias faço 11 quilômetros, menos ao sábado e ao domingo. Mas é dia de descanso. Dia de descanso e costumo ir à ponte 25 de abril. Agora na pandemia não fui e agora o rapaz que organizava a excursão me deixou de fazer, senão lá estava eu. Deixamos a ponte 25 de Abril, vamos para a Vasco da Gama. Já fui, não gosto. Gosto mais da outra. É da outra? É mais bonito, mas aquilo não mete medo lá em cima? Não. Ah, não. E não olham cá para baixo? Ai, não me importo. Ando bem, sim. Vou fazer 76. Quer vender-nos o segredo ou não? Não. É fazer ginástica, é andar todos os dias e é trabalhar. Pronto, olha. Pronto, aprendam, é fácil. Muito obrigado pela vossa participação, está bem? Vocês vieram de onde? De Olhão? Estive lá ontem, por acaso estava muito bom. Olhão, recomendava-se ontem. Sim. E também costuma fazer muitas caminhadas? Sim, caminhadas, ginástica, hidroginástica e 74 anos. 74, mas você está tudo jovem, pá, a sério. Eu vejo uma data de malta nova, toda já... O desporto é isto. O desporto é a gente ficar jovem, aquele senhor há bocado que falou, é um exemplo, de 78 anos, teve um AVC, ele veio à minha frente, ele corre, admiro muito aquele senhor. É a atitude, faz toda a diferença, não é? Sim, ele consegue ultrapassar-me e tudo, eu adoro aquele senhor porque realmente a mente dele está 100% e não se deixa, porque as pessoas, muitas pessoas neste estado, o que é que fazem? Ficam em casa, sentados, tipo isto, ele não, ele vai para a frente todos os dias. É que a gente até fica com vergonha, se vê um exemplo daqueles, pá, quem somos nós para não seguir aquele exemplo, não é? Exato. Portanto, tenho a felicitar a organização, foi tudo muito bom, como todos os anos. Pronto.
Norte. Muito obrigado também em nome da organização, muito obrigado também por ter vindo. Pessoal da Albufeira, não se esqueçam, 12 horas o autocarro, está bem? E, ó malta da organização, estão a ouvir os agradecimentos à organização? Ah, atenção, vejam lá. É, e olha que as pessoas não foram abordadas nem pagas, atenção, isto é genuíno. Portanto, é assim, olá, vai comer essa laranja? Venha cá explicar. Daqui a bocadinho, como é que correu? Ótimo. Peraí, aqui, olha aqui para este lado. Ótimo, foi bom. Sim. Boa organização, está tudo bem. Por... Já está habituado a participar nestas coisas? Faço normalmente. Quer dizer, faço todos os dias e agora hoje vim aqui. Mas não vim por iniciativa da Câmara, vim por iniciativa pessoal. Então vá, muito obrigado e um grande abraço para São Brás de Alportel, está bem? Como vocês já viram, temos pessoas de todos os sítios a fazer isto todos os domingos, esta não é exceção. Eles ali daquele lado já estão a preparar a 22ª, já para o ano, mas está a correr tudo bem, o que é fantástico. E portanto, mais uma vez, parabéns a toda a organização e toda a gente está a trabalhar aqui, até atrás da câmara também, onde eles estão a seguir, aqui o Mais Algarve, vocês são Mais Algarve, também ali a malta do som, a malta da organização, quem está ali nas barraquinhas e portanto está feito. Correu bem? Sim, é para o ano outra vez, para voltar? Muito bem, sim senhora. Meninas, já tiraram fotografias a tudo ou não? Tudo? Tiram lá, retratem lá isso tudo. Olha, vamos terminar com um plano final do, eu acho que sim, do Farense. Eu já falei com ele, mas vamos terminar assim com um plano. Anda cá a tirar uma fotografia também, assim, onde se apanha aqui o símbolo. E que hoje, domingo, seja dia de uma boa notícia, pá. Que é o Estrela da Amadora esbardalhar-se completamente e a malta ir para a Primeira Liga, que é o nosso lugar. Portanto, fica bem, sim senhora. Chegados ao final desta magnífica prova, 21ª edição da Marcha Corrida Ria Formosa, em pleno Vale das Almas, aonde habitualmente se vai realizar este ano também o encontro de motardos da cidade de Faro, sob o lema Faro, esta Desporto, todo ano, nas redes sociais e digitais, para além das múltiplas partilhas que no entretanto foram ocorrendo. Estivemos em transmissão online e live streaming a multiplataforma nas mais conhecidas frentes sociais e digitais, como sejam YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, site da Mais Algarve, para além de outras de menor impacto mediático em Full HD, alta definição, a cores, com som em Hi-Fi e em estéreo. Em nome de toda a vasta e competente equipa da Mais Algarve, da organização, nomeadamente da equipa da Câmara Municipal de Faro, tanto a equipa técnica como a equipa organizativa da área do desporto, o nosso agradecimento a todos os que connosco colaboraram de forma direta ou indireta. Esperamos continuar a ter o privilégio do seu apoio em próximos eventos em que estivermos. Para si em particular que nos acompanhou, seguiu e recomendou e partilhou, simplesmente muito obrigado. Resto de um bom domingo, excelente fim de semana,
Voltamos a encontrar-nos por aí, algures, nesta mesma sintonia. Recordamos que atualizamos as notícias de minuto a minuto do que mais importante acontece nesta magnífica região ao sul do país, que todos amamos, que se chama Algarve. Pode-nos acompanhar em www.maisalgarve.pt. O Algarve num clique. Algarve. O Algarve num clique.